Agora nós vamos trazer uma história que é no mínimo absurda. Por quê? A polícia militar foi acionada para checar uma festa com som alto. Bom, até aí normal as histórias, não é isso? Mas se surpreendeu com o descaso e a irresponsabilidade. Por quê? 4 da manhã, frio, garoa, mas a festa estava com som nas alturas, bebida para tudo quanto é lado. E o pior, crianças no meio da baderna. Olha o absurdo, olha o tamanho dessa criancinha. Hein? E mal agasalhada. Isso aconteceu na região da cidade industrial de Curitiba. E a mãe, ela tá discutindo, por quê? Será que ela acha normal esse tipo de coisa, hein? Bacana. Você acha normal? Olha ali, ó. Por que ela empurra? Ah, mas se a polícia der ordem de prisão para ela? Ah, abuso de autoridade. A polícia não sabe conversar. É isso, é? A vergonha, eles já deveriam ter vergonha na cara de a polícia ter sido chamada às 4 horas da manhã. No fim da festa, terminou com ela sendo encaminhada para a delegacia. Vergonha na cara, hein, moça? Hã? Ó, empurrou, ela deveria ter, a policial ali deveria ter dado ordem de prisão para ela. Sabe? Deveria ter dado ordem de prisão. Dando de dedo na cara do policial, empurrando, olha ali, ó. Gente, nós borramos a imagem porque tem a criança, viu? Só para explicar, senão a mocinha estava aparecendo aqui no vídeo. Se ela faz isto com uma policial, o que ela não faz com uma vizinha, um vizinho? Hein? Esse é o caso típico de pessoas que gostam que acabe em tragédia. Bom,